adorar o meu Deus, para agradar o meu Deus. Ainda que seja tudo diverso lá fora, tudo complicado lá fora, aqui dentro nós temos um motivo para estar. Aqui dentro nós temos um motivo, porque até aqui nos ajudou o Senhor. Nós sabemos que foi uma semana difícil, uma semana de luta, uma semana de tristeza, mas até aqui o Senhor esteve conosco. Até aqui o Senhor nos abençoou. E nós sabemos, irmãos, que sem o Senhor nós não somos nada. Nós não vamos a lugar algum. Então nós vamos fazer uma oração agora de agradecimento ao Senhor. Vamos agradecer pela semana, pelo culto, pela dificuldade, mas por chegarmos aqui. Porque nós estamos aqui hoje porque o Senhor preparou esse dia para nós, amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, nós somos gratos, Pai, pela Tua misericórdia. Somos gratos, Senhor, pela Tua graça. Nós somos gratos, Pai, pelo Seu mover e o Seu agir em nossas vidas. Senhor, não vamos questionar o que passou, os problemas, as dificuldades. Nós vamos viver hoje, Pai, conforme a Tua vontade, conforme o Teu querer. Vamos viver hoje, Pai, de acordo com a Tua obra, Pai, de acordo com o Teu poder sobre nós. Senhor, nós somos fracos, Senhor, nós somos falhos. Nós nos sentimos tristes, Pai, muitas vezes. Nós nos sentimos, Senhor amado, muitas vezes, Pai, sem chão. Mas o Senhor é o nosso chão. O Senhor é o nosso Deus. O Senhor é o nosso Pai. E ainda, Senhor amado, que o mundo não enxergue, nós enxergamos, Senhor, a Tua benignidade. Nós enxergamos, Senhor, o Teu favor. Nós enxergamos, Senhor, nesta noite, a Tua graça sobre nós. Senhor, nós vamos Te louvar. Nós vamos Te adorar. Nós vamos Te agradecer, Senhor, por tudo. Nós sabemos, Senhor, que nós devemos cantar o hino da vitória, Pai, junto com o Senhor. Eu te louvo, Deus, eu te agradeço. Amém. Thank you.
aleluia. Jesus. Mas em meio a tudo isso, nós não podemos esquecer da mensagem da cruz.
Yeah.
como oferta ao Senhor. Então esses dois irmãos, eles resolvem levantar um altar, fazer um altar e fazer uma oferta diante do Criador. A Bíblia vai nos dizer que um cuidava de animais, era pastor de animais, cuidava de um rebanho, e o outro era agricultor. Plantava verduras, frutos, e eles levavam a vida desta forma. Um cuidava de animais e outro de plantação. Mas esses dois irmãos resolvem fazer um altar e fazer uma oferta diante do Deus Criador. Se você quiser acompanhar comigo, abre sua Bíblia lá no livro de Gênesis, capítulo 4. Gênesis, capítulo 4. Aconteceu ao cabo dos dias que Caim, do seu fruto da terra, trouxe uma oferta ao Senhor. E Abel também trouxe dos primogênitos das suas ovelhas e da sua gordura uma oferta ao Senhor. O Senhor se atentou na oferta de Abel. Mas para Caim e para sua oferta não atentou. Irou-se Caim fortemente e descaiu o seu semblante. Nós vemos a história de dois irmãos que resolvem trazer uma oferta ao Senhor. A palavra que está nos dizendo é que o Senhor se atentou à oferta de um e a oferta do outro não se atentou. Ou seja, Deus se agradou da oferta de Abel, mas não se agradou da oferta de Caim. Por que isso? Abel, ele trouxe o primogênito, ou seja, o primeiro filhote do seu rebanho. Ele procurou o mais belo, o mais bonito, o mais saudável. Aquele que não tem defeito. Eu acredito que Caim pegou de qualquer jeito a sua oferta, ou seja, ele não foi zeloso para trazer a sua oferta ao Senhor. Ele saiu pegando simplesmente falando, vou ofertar isso daqui. Não vai fazer muita diferença. Talvez ele pensou consigo, não vai fazer muita diferença. Nós só iremos fazer uma oferta ao Senhor e não iremos fazer uma oferta ao Deus Criador, e não vai fazer muita diferença o que eu pegar. Deixa eu te dizer uma coisa. Às vezes nos achegamos na presença do Senhor dessa mesma forma que Caim fez. A minha oferta e a sua oferta tem que ser uma oferta de Abel. Nós precisamos colocar diante do Senhor o melhor, aquilo que nos custa, aquilo que nós olhamos e falamos, não, isso daqui eu vou separar porque é para o meu Senhor. O Senhor se agrada de mim e de você quando nós fazemos isso. Separamos o melhor para Ele. Quando eu falo o melhor, eu não falo de quantia, porque Jesus nos dá um grande exemplo a respeito de quantias. Deus, ele não está preocupado com o valor. Deus, ele está preocupado com o meu e com o teu coração. Você precisa entender isso, que Deus está preocupado com o nosso coração. E o fato de ofertarmos ao Senhor, isso é uma forma de gratidão minha com Ele, porque por muitos anos eu não tinha. Hoje eu tenho, mas por que eu tenho? Porque o Criador me deu. Então meu coração tem que ser voltado a Deus e falar, não, eu preciso levar uma oferta ao Senhor todas as vezes
oração e de reclamo. Vou te dar um exemplo. Jesus, quando fica diante do altar e vê grandes ricos lançando ali grandes quantias na caixa de oferta, Jesus observa e Jesus nos dá um exemplo claro sobre isso. Mas chega diante do altar uma viúva com pequenas moedas. Moedas que, se a gente for colocar na balança entre moedas e notas hoje, a nota vale mais. Sim ou não? Mas aí aquela viúva traz moedas diante do altar do Senhor. Jesus chama os seus discípulos e fala: olha, preste atenção, observe. Muitos ricos trazem grandes quantias, muito dinheiro. Dinheiro que às vezes vai satisfazer o ego do homem. Mas aquela viúva, aquela pobre viúva, ela dá tudo o que possui. Jesus nos mostra esse exemplo. E eu quero dizer sobre exemplo hoje com vocês, sobre isso. O meu exemplo e o seu exemplo tem que ser como um exemplo desta viúva, de ter o coração voltado para Deus e falar: eu vou entregar aquilo que eu tenho, porque eu sei que no dia de amanhã Ele vai prover. Nós precisamos entender isso, que entregar oferta diante do altar do Senhor não é para o Senhor me dar em dobro, não é isso. É para que o Senhor Ele continue cuidando e que não nos falte nada. O fato de ofertarmos ao Senhor é o fato de mim que você tem um coração grato a Ele e fala: Senhor, esse aqui é meu oferta. Obrigado por todos esses anos, obrigado por todo o cuidado do Senhor. Se você tiver o seu coração grato ao Senhor, não se preocupe, não vá te faltar não, porque Ele é quem cuida. É Deus que cuida do nosso coração, é Deus que cuida do nosso financeiro. A nossa vida tem que ser voltada para Ele. Eu queria orar com você nesta noite, mas eu queria que você entendesse isso. Oferta na casa do Senhor não é quantia, não é valor, mas é o teu coração. Porque, deixa eu te dizer uma coisa para você. Diz assim que tudo começa dentro dos nossos lares, dentro da nossa casa. Tudo começa lá dentro da tua casa. E eu tenho para te dizer também que você vai ter uma vida abençoada, uma vida próspera, quando você entender que a tua oferta parte de dentro da tua casa. Por que isso? Porque a minha oferta, ainda que eu venha à casa do Senhor, o primeiro lugar que você fala de oferta é na minha casa. Então a oferta eu não separo aqui, eu oferto aqui, mas eu preparo a minha oferta na minha casa. E você precisa entender que tudo, os princípios da palavra de Deus, é na tua casa. Tudo começa dentro da tua casa. Só que eu orar com você nesta noite, você ainda que não ofertou, pode trazer a tua oferta. Se de repente, no decorrer do culto, Deus te incomodar para você trazer a sua oferta, não pense que o momento é só isso. Aqui nós não temos um momento só de oferta, não. Você pode ofertar o Senhor na hora que você chega. Você pode ofertar o Senhor ao meio do culto. Você pode ofertar o Senhor no final do culto. Você pode, sim, porque aqui você é livre para adorar a Deus com a tua oferta no momento que você quiser. Senhor Deus, no nome de Jesus, Pai, eu oro, Senhor, por cada família aqui neste lugar, Senhor. Coloco nas tuas mãos, Senhor, cada casa representada aqui nesta noite, Senhor. Pai amado, em nome de Jesus, Senhor, que o Senhor possa abençoar e prosperar, Senhor, o caminho, Senhor, do teu filho, da tua filha, Senhor. Pai, se existem pessoas aqui, Senhor, desempregado nesta noite, Senhor, e não tem uma oferta para trazer ao teu altar nesta noite, Senhor, Pai, abre, Senhor, as janelas do céu, Senhor, abre as portas de emprego, Senhor, para esta vida, Senhor, para esta família, Senhor, em nome de Jesus.
Jesus. O Senhor, Ele é bom em todo tempo. E em todo tempo Ele é bom. Amém? Diz assim: o Senhor é bom. Em todo tempo. E em todo tempo. Ele é bom. Amém? Glória a Deus. Quero compartilhar com vocês a palavra que está lá no livro de Eclesiastes, no capítulo 2. Eclesiastes, no capítulo 2. Ah, meu bem. Se vocês quiserem descer, tá bom? Eclesiastes, capítulo 2. Quem achou, diga eu achei. Eu achei. Quem está procurando, diga espere um pouco. Quem não trouxe Bíblia, acompanha o telão. Amém? Amém. Vamos lá, leitura? Pensei comigo mesmo. Vamos, vou experimentar a alegria. Descubra as coisas boas da vida. Mas isso também se revelou inútil. Avança. Concluí que rir é loucura e a alegria de nada vale. Avança. Decidi me entregar ao vinho e à extravagância, mantendo, porém, a mente orientada pela sabedoria. Eu queria saber o que valesse a pena debaixo do céu, nos poucos dias da vida humana. Avança. Lancei-me as grandes projetos, construí casas e plantei vinhas para mim. Fiz jardins e pomares, e neles plantei todo tipo de árvore frutífera. Construí também reservatórios para regar os meus bosques verdejantes. Comprei escravos e escravas, e tive escravos que nasceram em minha casa. Além disso, tive também mais bois e ovelhas do que todos os que viveram antes de mim em Jerusalém. Ajuntei para mim prata e ouro, tesouros de reis e de províncias. Servi-me de cantores e cantoras, e também de um harém, as delícias do homem. Tornei-me mais famoso e poderoso do que todos os que viveram em Jerusalém antes de mim, conservando comigo a minha sabedoria. Não me neguei nada do que os meus olhos desejaram. Não me recusei a dar prazer algum ao meu coração. Na verdade, eu me alegrei em todo o meu trabalho. Essa foi a recompensa de todo o meu esforço. Contudo, quando avaliei tudo o que as minhas mãos haviam feito e o trabalho que eu tanto me esforçara para realizar, percebi que tudo foi inútil. Foi correr atrás do vento. Não há qualquer proveito no que se faz debaixo do sol. Então passei a refletir na sabedoria, na loucura e na insensatez. O que pode fazer o sucessor do rei a não ser repetir o que já foi feito? Percebi que a sabedoria é melhor que a insensatez, assim como a luz é melhor do que as trevas. Amém. O homem sábio tem olhos que enxergam, mas o tolo anda nas trevas. Todavia percebi que ambos têm o mesmo destino. Então pensei comigo mesmo: o que acontece ao tolo também me acontecerá. Que proveito eu tive de ser sábio? Então eu disse no meu íntimo: isso não faz o menor sentido. Avança. Nem o sábio nem o tolo serão lembrados para sempre. Nos dias futuros, ambos serão esquecidos. Como pode o sábio morrer? Como morre o tolo? Por isso desprezei a vida, pois o trabalho que se faz debaixo do sol pareceu-me muito pesado. Tudo era inútil, era correr atrás do vento. Desprezei todas as coisas
esforçar debaixo do sol, pois terei que deixá-las para aquele que me suceder. E quem pode dizer se ele será sábio ou tolo? Contudo, terá domínio sobre tudo o que realizei com meu trabalho e com a minha sabedoria debaixo do sol. Isso também não faz sentido. Cheguei ao ponto de me desprezar por causa de todo o trabalho em que tanto me esforcei debaixo do sol. Pois um homem pode realizar o seu trabalho com sabedoria, conhecimento e habilidade, mas terá que deixar tudo o que possui como herança para alguém que não se esforçou por aquilo. Isso também é um absurdo e uma grande injustiça. Que proveito tem um homem de todo o esforço e de toda a ansiedade com que trabalha debaixo do sol? Durante toda a sua vida, seu trabalho não passa de dor e tristeza. Mesmo à noite, a sua mente não descansa. Isso também é absurdo. Palavra do Senhor. Para o homem não existe nada melhor do que comer, beber e encontrar prazer em seu trabalho. E vi que isso também vem da mão de Deus. Avança. Para mim e para você
O salmista, em uma de suas citações, ele diz para Deus: Senhor, não me deixe pobre ou sem nada, para que eu venha roubar e vergonhar o teu nome, mas também não me dê muito, para que eu ache que eu não precise, ou eu não preciso de ti. Senhor, eu quero somente o necessário, somente o necessário, somente o necessário. E o que é o necessário para mim e para você? O necessário para mim é diferente do necessário da Cíntia, é diferente do necessário do Val. Senhor, eu quero só o necessário. Ele diz: eu acho que você pode dar mais aí nesse teclado. Deixa Deus te usar. Precisamos entender.
correria do dia a dia. Sabe, querido, mas nós precisamos entender os segredos. Os segredos de uma vida bem sucedida. Precisamos entender, e nós vamos entender hoje. Diga bem. Nós vamos entender hoje, porque esse segredo, irmão, está aí nesse livro que você tem na sua mão. O segredo está aí nesse livro que você tem. E nós vamos entender o segredo, olha lá. Josué, capítulo 1, no verso 8. Meditar e cumprir. Repita comigo: falar, meditar e cumprir. Falar, meditar e cumprir. Falar, meditar e cumprir. Falar, meditar e cumprir.
cumprir. Quem quer ser feliz aqui, irmão? Aleluia. Quem quer ser feliz? Aleluia. Como nós ansiamos por isso, por ser feliz? Sim ou não? Em ser feliz. O contentamento que o homem natural procura, no consumismo, no pecado, no vício e no sexo, só produzem tristeza e morte. Duas coisas que isso vai produzir: tristeza e morte. Em contrapartida, o crente fiel, que vive de modo agradável a Deus, tem acesso a essa vida abundante. Eu escolho de que forma que eu quero viver. Porque o Senhor nos deu livre. E eu escolho de que forma que eu vivo. De que forma que eu vou viver. De que forma que eu vou levar a vida que Deus me deu. É. De que forma que eu vou levar a vida que Deus me deu. Existem três dádivas que Deus dá ao fiel. A primeira, sabedoria. Quem quer ser sábio aqui, levanta a mão. Quem já pediu para Deus sabedoria? Senhor, me dá sabedoria. Principalmente quando o filho faz alguma coisa, mas Senhor, me dá sabedoria. Se o Senhor me der força, eu mato ele. Hã? Senhor, me dá sabedoria. Se o Senhor me der força, eu quero um cabo de vassoura nas costas deles. É? Quem já apanhou assim, ó? Cabo de vassoura nas costas. Quem já apanhou? Eu já. A gente fazia tanto pirraça com a minha mãe, irmão. Ligava um irmão, irmão do outro. Tá, papai vai daqui, vai dali. Rapaz, eu lembro que minha mãe deu uma cabada de vassoura. Ela pode até esquecer, mas quem? A mãe não esquece, não. É, quem toma cabada de vassoura não esquece, não. Ela até pode ter esquecido, mas quebrou, irmão. Uma cacetada que quebrou o cabo de vassoura. Senhor, e ele atenderá o desejo do seu coração. Quem tem desejo no coração?
Deus. Vamos lá? Acreditando sempre que Deus está presente em todos os momentos. Aleluia. Alguém disse aí, lugares. É. Servir a quem? A Jesus, a Deus. Mas eu consigo servir a Deus se eu não servir o meu irmão?
da obra de Deus. Coloca para mim Mateus 6:33. Já estou terminando. Aleluia. Mas buscai primeiro o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Mas buscai em primeiro lugar vida.
mulher que você diz como uma louca. No eu vivo, no eu volto. Deus me deu, Deus me tirou. Bendito seja Deus. Deus nos deu a própria.
nós estamos fazendo com a vida que Deus nos deu? De que forma estamos vivendo com a vida que Deus nos deu? Sabe, irmãos, o controle está na mão dele. Todo controle está na mão dele. Quem sou eu para dizer de que forma que eu vou viver? Se o controle está na mão dele. E eu perdi naquela hora uma grande oportunidade. Enquanto eu estava falando, depois que nós sepultamos a minha irmã, eu pensando, eu disse: eu perdi uma grande oportunidade, da qual eu não vou perder. A Bíblia diz que Deus entregou o seu Filho único para morrer por mim e por você. Havia um escrito de dívida contra mim e contra você. Tinha uma nota contra mim e contra você. Mas Jesus, com seu amor, ele pega na cruz essa nota, esse escrito de dívida, ele rasga na cruz, dizendo: está consumado, está pago. Não há mais dívida. Não há mais escrito contra mim e contra você. E o que eu não fiz lá, eu faço hoje aqui. Deus pagou o preço por mim e por você. Jesus derramou todo o seu sangue por mim e por você. Obrigado por você ter vindo.
nesta casa de oração, para junto nós adorarmos ao Senhor, independente das nossas dificuldades, independente das nossas lutas, o Senhor sempre é fiel. Amém? Estenda a tua mão, eu quero te abençoar. Que o grande amor de Deus Pai, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus, seja com todo o povo de Deus.